Viram aí, o tema do vlog de hoje é sobre as pequenas alegrias, as pequenas coisas que acontecem no decorrer do nosso dia, da nossa rotina, que muitas vezes a gente não percebe, mas que elas fazem o nosso dia ser melhor. Ultimamente eu tenho gostado muito de fazer vlogs aqui pro canal, porque eu sinto que aproxima a gente, né, e eu consigo mostrar pra vocês um pouco mais da minha rotina, do meu dia a dia, como que funcionam os bastidores, consigo dar dicas de algumas receitinhas, né, de coisas práticas ali que eu faço no meu dia a dia, mas esse vlog de hoje, ele é um pouco mais especial, porque eu quis colocar esse tema, né, sobre as pequenas alegrias. Porque devido a esse tempo, né, que a gente tá vivendo, às vezes a gente fica focando muito nas coisas ruins, né, nas coisas que estão fazendo a nossa rotina ser mais desagradável. Mas hoje eu quero que vocês façam o contrário, né, que através desse vlog vocês possam olhar as coisas boas que acontecem no nosso dia e que muitas vezes são coisas pequenas, mas que fazem toda a diferença. Tem uma frase que eu gosto muito que diz assim: já paraste a considerar a enorme soma que podem vir a dar muitos poucos? Então que essa seja a nossa reflexão de hoje. Eu vou compartilhar com vocês as pequenas alegrias, as pequenas coisas que vão acontecendo no meu dia e que no final das contas fazem o meu dia ser melhor. E vou compartilhando também a minha rotina, né, as coisas que eu tô fazendo. Como vocês viram, hoje eu já fui à missa, a gente já malhou aqui em casa, tomei um banho, dei uma arrumada, né, vesti uma roupa, coloquei uma roupa quentinha, porque, gente, sério, o frio tá chegando aqui, já tá ficando frio. E de manhã eu não tenho o costume de fazer uma refeição assim, né, de comer alguma coisa. Geralmente eu faço jejum, aí eu tomo só o café puro, sem açúcar mesmo. Tomei um pouquinho antes da gente malhar e agora eu estou tomando mais um pouco. Fico assim, só bebendo água, um pouquinho de café até a hora do almoço. E o dia por aqui hoje vai ser mais tranquilo, assim, acho que eu não vou gravar nada além desse vlog, né? Mas eu vou resolver algumas coisas no computador, o dia vai ser mais tranquilo mesmo, porque eu tô com um pouquinho de cólica, sabe? Tô naqueles dias, não tô com o corpo, assim, com muita disposição. Eu consegui malhar, ó. Mas, enfim, vocês me entendem, né? Eu achei até um bom dia pra gravar esse vlog sobre as pequenas alegrias, porque eu poderia ficar super focada, né, na dorzinha aqui, no incômodo que eu tô sentindo. Mas hoje eu escolho focar nas pequenas alegrias que vão acontecer no decorrer do meu dia, porque eu tenho certeza que no final a enorme soma delas, né, vão fazer o meu dia ser mais feliz. E é isso, eu quero que vocês aí, né, através desse vlog, comecem a observar também as pequenas alegrias que vão acontecer hoje no dia de vocês, tá bom? Bora lá! Thank you.
Gente, tô fazendo um bolo de chocolate que fica delicioso. Tem vídeo dessa receita aqui no canal, vou deixar nos cards. Também vou deixar a receita aí no decorrer do vlog, né? Mas é muito, muito fácil, muito simples. Eu tô batendo aqui na mão, mas você pode bater no liquidificador também. E é isso, ele fica uma delícia. Bora lá, então, terminar. Aí, enquanto o bolo assa, a gente vai, né, juntando as bagunças, limpando aqui o que sujou. Vou lavar as vasilhas também e vou fazer a cobertura. Tcharam, bolinho pronto. Assim, ele não ficou dos mais bonitos, porque aqui em casa não tinha granulado e tal, que eu acho que dá mais certo. Aí eu fui e peneirei leite ninho. E a cobertura também eu comecei a jogar aqui, né? Só assim, tipo, em cima do bolo mesmo. Aí depois eu vi que ia ter muita cobertura, eu tentei fazer um bolo vulcão, mas não ficou 100% vulcão. Enfim, mas o importante é que tem muita cobertura. E é isso, fica aí a dica de bolinho pra vocês. Gente, não resisti, tive que rapar a panela. Esse brigadeiro com um pouquinho de canela, igual eu coloquei, nossa, ficou muito bom. Gente, momento bem realidade aqui do meu vlog. Eu terminei de fazer o bolo, almocei, e aí agora eu peguei essa sobremesa aqui. Eu tô tipo na minha pausa após almoço, e eu peguei a coberta. Tô aqui, ó, enroladinha na coberta, porque eu tô sentindo muito frio. E agora a cólica deu uma apertada, sabe? Então vou ficar mais quietinha aqui. Tô comendo essa sobremesa maravilhosa que eu ganhei. Ainda nem chegou o final de semana e eu já tô jacando total. Mas enfim, aí eu vou aproveitar pra responder algumas coisas aqui nos stories. Vou postar algumas coisas também, porque hoje eu ainda não postei nada no Instagram, não postei nada nos stories. Então eu vou dar uma interagida por lá. E falando em interação, deixa eu dar uma dica aqui pra vocês. Eu lancei uma aula completona, só dando dicas de como aumentar, como subir o seu engajamento no Instagram. Então se você é digital influencer ou pensa em ser, ou tem um Instagram pra vender, né, algum produto, você tem alguma empresa, vende algum serviço, essas dicas são muito, muito, muito valiosas. Eu realmente abri o jogo pra vocês. Contei, assim, os 10 passos que você precisa fazer pra subir o seu engajamento. E também fui contando algumas coisas que talvez você tá fazendo errado e que tá atrapalhando aí o seu engajamento no Instagram. Então essa aula, sério, tá muito, muito completa, muito boa, por um preço muito simbólico. Custa apenas R$7,90. Não, não é uma assinatura, não é R$7,90 por mês, é o preço da aula. É R$7,90, eu vou deixar o link aqui embaixo, quis colocar um preço assim bem acessível pra que todo mundo pudesse fazer, porque as dicas são muito, muito boas mesmo. Então aproveitem, eu vou deixar o link aqui embaixo. Agora é isso, vou aproveitar aqui o meu momento de pausa, vou fazer algumas coisas aqui no Instagram. Então, gente, como vocês viram, aquela hora lá no quarto eu tava respondendo directs no Instagram, respondendo muitas perguntas, e agora eu vim aqui pro computador e vou resolver algumas coisas mais de trabalho mesmo, editar algumas fotos que eu preciso enviar pra uma marca que eu trabalho aprovar, enfim, esses detalhes, sabe? E vou responder alguns e-mails também, vou organizar alguns vídeos do Ana Todo Dia, já vou preparar algumas capas, né, thumbnails do YouTube, vou dar uma organizada nisso, então vou ficar aqui, ó, só no computador.
gostoso, mas poderia ter ficado melhor. Eu esqueci de colocar sal, então ele tá meio sem graça, assim. Mas o queijo e a manteiga estão ajudando a dar um sabor. E eu coloquei pouca água também, então ele não ficou tão firme, sabe? Ele tá meio que esfarelando em algumas partes. Mas no geral, ó, cuscuz de micro-ondas é uma boa. Um lanchinho aí bem fácil e prático. E eu quero fazer mais vezes, só que eu quero aprimorar. Aconteceram várias pequenas alegrias por aqui. Muitas eu compartilhei aqui no vlog, né? Outras eu nem filmei. Mas foi muito legal fazer esse tipo de vlog, porque me fez estar mais atenta à minha realidade, às coisas que me acontecem e que são coisas boas e que às vezes eu nem dou valor. Mas ao mesmo tempo aconteceram também várias contrariedades, assim, várias coisas que... Ai, gente, eu tô com uns produtos de skincare, viu? Por isso que minha cara tá brilhando. Mas enfim, várias coisinhas assim, sabe? Que podiam ter me tirado do sério, mas eu fui tentando me segurar. A câmera caiu na vasilha que tava cheia de ovo, e aí a lente deu uma estragadinha, mas já tá voltando ao normal. O bolo também quase que não deu certo, mas depois deu certo. Em alguns momentos eu senti muita cólica, assim, muito desconforto mesmo, sabe, no corpo, mas depois também passou. Enfim, essas coisas por um momento me fizeram ficar meio desanimada, mas depois eu fui lembrando das coisas boas que aconteceram nesse dia. Eu espero que vocês aí façam essa experiência também, de observarem mais as pequenas alegrias que vão acontecendo no decorrer do dia, porque, como eu falei no início do vídeo, né? Vocês já pararam pra pensar a enorme soma que podem vir a dar muitos poucos? E se a gente começar a olhar demais pras pequenas contrariedades, pras pequenas tristezas, pros pequenos estresses que vão acontecendo no decorrer do dia, quando chegar a noite, o nosso dia vai ter sido muito pesado, muito chato, muito desagradável mesmo. Então, que vocês possam observar mais as pequenas alegrias aí do dia de vocês, tá bom? São coisas simples mesmo, assim, que acontecem naturalmente, ou que você pode criar pequenas alegrias também, é importante. Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!